blood. Preciso cavar. Devo realizar seus ritos. O que é com esse túmulo? O invocador foi reconectado. As ilhas se lembram. Preciso cavar. Devo realizar seus ritos. Você tem uma nova tarefa. O que é mais um túmulo? Seus ritos. Yeah!
marca nefasta em você. As ilhas se lembram. Preciso cavar. Sacramento profundo. Neutralizado. Realizar seus ritos, aliados da terra. A todos os que resultam de espírito. A brigada vai cair em breve. Enfurecido. Devo realizar seus ritos.
A torre da equipe azul foi destruída. Implacável. Neutralizado. Neutralizado. Enfurecido. Double kill para a equipe vermelha. A equipe azul foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. Ela tá fugindo! Tome forma! Alguns destes rostos, eu conheço. O inibidor da equipe azul foi destruído. Enfurecido. O que é, mas o túmulo? As ilhas se lembram. O inibidor da equipe azul foi destruído. Um sacramento. É você que eles buscam. A torre da equipe azul foi destruída. Yeah.
Devo realizar seus ritos. Saiu do jogo.